Então, rapaziada, o que eu tô tentando fazer aqui? Até o momento eu tô explorando um pouco da jungle. Acredito eu que eu consigo encontrar uma espingarda aqui dentro. E se eu conseguir uma arma de fogo que seja, já deve ser o suficiente para aparecer o traficante de armas. E aí, com isso, eu consigo comprar ou a espingarda de quatro canos ou a Mini Shark, para eu poder enfrentar o Brine of Cthulhu. E possível, eu ainda não sei como é que eu vou fazer para enfrentar o Devorador de Mundos. E bem, eu já tenho aqui comigo do lado o NPC Goblin Inventor. Vocês já viram aí, eu já consegui comprar a mesa que junta os itens e também já consegui fazer a Bota Foguete no nível Relâmpago aqui, né? Certo que tem um nível maior e eu acho que já dá para fazer, eu acho que consigo. Este item aqui, acredito que deve ser o único necessário para poder tudo acontecer agora. E é ele mesmo. Botas de raios congelantes. Eu tenho um. Até o momento, veio difícil. Acho que deve dar aqui. Mais um de defesa. É. Defesa nunca é demais. Até o momento desse jogo, eu estou com a melhor bota da update, acho que dá 1.2. 3 ou é dar 1 ponto... É, acho que é dar 1.2. Não, dá 1.3. Dá 1.3. A fusão entre a bota de lava e essa bota aqui veio na 1.4. Aí transformou elas na Terra Spark Boots. Que não é o meu momento ainda, então vai demorar para eu conseguir. Mas pelo menos já tenho uns 50%. Digamos assim, eu posso dizer que eu já tenho 50% de uma bota. Falta fazer 50% da outra e juntar e dar 100% de uma bota só. Eu acho que é meio isso aí. E até o momento de exploração eu estou assim. Tá muito longe da jungle inteira, então. Mas eu acredito que eu encontrando só o meu objetivo, que é encontrar uma espingarda ou qualquer arma de fogo que possa, sei lá, me trazer aí a oportunidade de spawnar o traficante de armas, já deve ser o suficiente para eu consegui tocar os outros objetivos. Eu vou continuar explorando e mais pra frente eu vou mostrando as coisas pra vocês. Acabei morrendo, mas encontrei o que eu queria, que era essa cabo de vassoura. É uma espingarda, sei lá que arma de fogo é essa, mas já deve servir para o que eu quero. Agora só vou precisar de uma casa válida para o. Ah, você sabe quem é, você sabe quem é. Vou esperar ele chegar aqui. Acho que eu vou tentar fazer uma casa para ele por aqui mesmo. Pela selva, deve ser o suficiente. Depois eu pego e dou um jeito de levar ele para outro lugar se eu precisar. Eu tenho que vir nesse ponto aqui, porque eu tô achando que pode ser aquele shrine novo lá. Ou aquela paradinha com as águas especiais lá, que transforma os itenzinhos, os negócios. Eu não sei muito bem qual é o nome não, mas eu vou descer lá, ou vou tentar descer lá, para saber se é realmente ali ou pode ser outra coisa. Mas eu tenho que ir lá ver, pra pelo menos matar essa curiosidade minha. Enquanto o NPC não chega. Beleza, o que aconteceu até agora? Eu estou passando por uma Blood Moon, mas isso daí é o menos importante até o momento. O que acontece é que, na minha exploração, eu encontrei o Shrine. Não é bem Shrine, eu esqueci o nome disso aqui. Eu sei que se eu levar alguns itens lá e jogar no rio ou nessas águas, esses itens recebem uma transformação, meio que um upgrade. Para itens consumíveis e até e tem uns aí que não precisa ser consumível. O único problema é a chegada até ali, né? Porque, bem, até chegar nesta árvore aqui, a minha chance de morrer só aumenta. E até eu pegar a visão desse caminho aqui para não dar essa volta toda, fica um pouquinho complicado. Mas eu vou dar uma pesquisada aqui para saber quais itens eu posso levar para lá para dar um upgrade. Pelo menos os itens mais fáceis de eu fazer, tipo
Eu sei que eu posso levar um cristal de coração e jogar lá e um cristal de mana. Mas eu tenho que dar uma pesquisada melhor. Aí eu vou dar uma pesquisada aqui, ver o que eu preciso levar, arrumar o inventário, que tem coisa ainda para jogar em tudo que é lugar. E depois disso eu sigo, enquanto o NPC não chega. Se não chegar, não vou ter que esperar muito ele não, tá? Não tô com muita paciência para esperar esse cara aí não. Pronto, rapaziada. Pelo que pesquisei aqui, é muita coisa que dá para colocar naquele Shimer. É Shimer que fala, eu tava chamando de Shrine, mas é Shimer o nome. É muita coisa que dá para fazer ali, mas eu vou fazer só o que tá no meu alcance, como eu falei, que é apenas o de cristal de coração. Tem o do Life Fruit, mas Life Fruit é só hard mode. E tem muitos outros itens que eu ainda não consigo fazer no momento. Ah, eu ia precisar de uma estátua de anjo, cara, mas eu acho que não tenho por aqui não. Mas eu vou descer até o Shrine lá e tentar transformar esses itens aqui para melhoria e saber o que eles fazem, né? Porque a versão que eu jogava não tinha isso, agora tem. Então bora ver. Ou pelo menos eu vou descobrir o que que acontece, né? Provavelmente muitos de vocês já sabem para que serve. Mó volta pra poder dar certo nisso aqui, vou, rapaziada. O problema é que aqui vai vir meio mundo de bicho, né, cara? Não vou ter um minuto de paz. Tentar fazer umas estruturazinhas aqui com suporte, plataforma, pra eu não ficar caindo dentro da água todo momento. E também não ser atingido por muguiça aleatória e sei lá qual bicho vai aparecer daqui a pouco. Meu Deus, o que foi que eu fiz? Pronto, consegui. Terminei. Ah, pelo menos eu acho, né? Porque ainda assim tá aparecendo muguês. Não sei da onde vem os muguês aqui, os bichos que tá spawnando aqui. Mano, na onde vem tanto bicho assim, cara? Principalmente muguês, que é um bicho chatão, tá ligado? Tá, esses slimezinhos aqui não vai me atrapalhar muito, não. Eu acredito. Tá, como é que aquele cara conseguiu ficar ali embaixo? E tem dois. Eu não consigo ver onde é que estão os outros. Tá, vou tentar jogar logo esse negócio aqui. Aqui. E ver o que acontece. Ah, é, não vai passar, né? Tem que ter. Sempre tem que ter os empecilhos e eu passei direto de novo. E lá vou eu. Aê, funcionou! Dá! Joga logo que os bichos vêm. Não! Ficou lá, meu Deus! Beleza, a parte que eu utilizo os itens sumiu da gravação, não sei onde foi parar e não me pergunte porque eu também não vou saber lhe responder. E eu já usei os bagulho. O cristalzinho de coração lá e de mana, já usei. E os dois itens são focados em recuperação, em regeneração do que for. No meu caso, vocês podem ver lá que eu tô recuperando o HP. E eu não sei, eu não entendi muito bem que, mesmo eu sem qualquer item de recuperação, e vocês podem ver que eu não tô tendo nenhum buff aqui para recuperar o HP e ele volta. Eu não entendi muito bem, depois eu vou ter que pesquisar direito. E no próximo vídeo eu tento explicar o que foi que eu entendi. E pra mana também é a mesma coisa. Se eu utilizar itens que utilizam mana, gastar muita mana, a regeneração de mana é um pouquinho aumentada. Funciona meio que pros dois. E eu não sei o que foi que aconteceu com o um pedaço do final do vídeo, cara. Só sumiu. Mas é basicamente o vídeo de hoje vai ser isso aí, tá? O NPC ele ainda não apareceu. E eu tô no aguardo. Eu não sei mais o que eu posso fazer daqui até lá pra ele aparecer. Você tem alguma ideia, comenta aí embaixo, tá? Enquanto isso, eu vou continuar minhas vidas de exploração aí no bioma da jungle. É, daqui pro próximo episódio ele deve estar um pouquinho mais exploradinho aí. Hey, smoking our back. Hey, yeah. Hey, yeah, bitch, that back. Hey, what? Hey, I'm blowing up fast. Hey, you know I'm next. Hey, collecting rings like I'm Sonic. Bitches wanna parties. Virus getting heavy, so I